mesmo. Mano, é de Valdor? Calma, meu time aqui, ó. Mix safado. Só estou. Eu Portuga no time ganhando. Ah, os dois Portugal mais. Os caras estão até com a mais lá. Lucan. Não, você tá com a mais, eu acho. Não, vocês que estão. Cara, meu macaco é maior que o do Portugal. Credo! Ô, esse maluco que apareceu no gato meu. Olha lá, Portugal, olha lá, Portugal, eu sou o chefão, viado. É no bagulho do gato meu, eu acho. Que é isso aqui? Eu acho um andando aqui, velho. Eita, pomba! Eita! Sai daqui, Pudinho. Olha, eu vou passar direto, velho. Socorro, Lucão! Socorro, Lucão? Socorro, Lucão! Deixa os pulos pra você ver, não, viu? Subindo, mano, isso aqui é pra confundir, velho. Exatamente. É pra confundir, certeza. Achei que o Moreca ia gostar e tá calado, hein? Sai daí, Moreca. Ai! Ops, desgrama! Olha o zumbi batendo no TG! Corre, corre, negado, que morreu! Corre, negado! Ai! Portuga safado, mano! Ah, a mira travando no zumbi! Boa, Jota! A mira tá travando no zumbi, velho! Ai! Pega fogo! Nossa, você tá um cagão do caramba, Samu! Olha onde é que eu enfiei aqui, mano! Cima. Tô seguindo um moreca, velho! Não sei por que eu segui um moreca! Tá pega! Vai ficar tretando com o zumbi aqui! Tá pega! Abre o caminho para nós, Portuga! Poxa! Rapaz, acho que não dá em nada, não, viu? Olha os caras, olha os caras aí! Sai daqui, zumbi. Hombre? Mick Jess miado, véi. Coletou um bot, o Sarto. Nossa, dá uma raiva quando morre lá atrás. Nossa senhora! Ô, mano, eu tô perdendo. Como é que é esse negócio aí? Perdeu o Unibot. Poxa, onde que é? Ah, tem que pegar lá do outro lado e levar pra base, véi. Captura, pô. Só que eu tô perdido aqui. TG já roubou. Vai, vem tranquilo. Bobinho. Ele não matou, velho. Boa. Avança. Me ajuda aqui, me dá com a portuga aqui. Cadê o TG, mano? O TG não vai entregar o bagulho. Ah, zumbi, filha da mãe. Carrega, diabo! Ai! Mata o TG! Ai, meu Deus do céu! Eu vou morrer aqui, mano, o zumbi vai me matar, velho! Pega o TG, pega o TG! Mano, zumbi filho da mãe, doido! Eu vou morrer aqui, vocês vão pegar a maleta! Cadê o TG, mano? Nossa senhora, morri! Boa, Portugal! Tá, bexiga! Ah, velho, bagulho de Nossa Senhora, velho! Ah, eu vou matar o zumbi, velho, matar os caras! Também eles tinham que colocar logo essa 12, o bom. Eles coletam a maleta. Tava com a pistola errada, velho. Os caras ali. Oxi! Carrega, Dumon! Eu não tô entendendo, nós já nasce com a maleta? Não, nós tem que capturar ela. Toma. Cara, que zumbi, filho da mãe. Mano, é muito zumbi, velho. Muito chato esse zumbi. Bora, só uma que tem que entregar, viu? Vou cortar o mix, mano. Ai, filho da mãe. Mata o Moreco. Pega o Moreco. Surra o Moreco. Ah! Ah! É só uma maleta, velho? Só um, que o zumbi já tá deixando difícil o suficiente. Se conseguir entregar primeiro, conseguiu. Ai. Ok, fogo em todo mundo. Tá aqui, caraca, agora o fogo aqui, mano. Ah, já tá pegando uma letra, velho.
Vai, Jota! Portuga 2. Bora, bora, bora. Nós temos que ajudar ele a levar do outro lado lá. Vamos, avança com ele, avança com ele. Tô preso, tô preso! Nossa, eu odeio o TG. Olha o Sapo fazendo churrasco aqui, né, Sam? Ah, tirando ele, ó. Vem, Clorão! Pô, só apareceu pra morrer. Valorante? Vem aqui, mano, vem aqui, mano. Na moral, Simon! Vem aqui! Não, oh, mano! Esse monte de zumbi, velho! Fui grudando nele! É, esse zumbi pegou a mãe, velho! Pô, alguém pegou a maleta? Sei lá. Mano, daqui não passa, velho! Não dá pra passar, nem vocês nem nós! É, velho! Sai, zumbi! Ah, na moral, mano! Aí, olha isso, velho, olha isso. Olha, olha. Tá pega, zumbi não. Tá pega. Não, cara, não tem que pensar na estratégia, senão vai ficar o dia inteiro. Mano, ele deveria parar de não ser zumbi, velho. Olha aí. Então, nós temos que usar esse zumbi a nosso favor aqui, velho. O Lucão pegou. Vamos pegando cover, vamos pegando cover, vamos matando eles pegando cover. Onde é que eu tenho que ir, velho? Lá pra base deles, pô. Na vermelha? É. Deixa, zumbi! Ai! Tá pegando, tá pegando fogo. Dá cobertura aqui, sai, dá cobertura aqui no retaguarda. Cadê, cadê o Lucão? Tamo indo pra. Se não for lá, lascou, hein? É, pois é. Corre, corre, Lucão. Ai, mano, caí no fogo, véi. Zumbi me derrubou no fogo. Base não, vocês estão indo não, tá? A base aqui onde nós tá. É, base é onde eles estão, caramba. Vocês estão chapando, pô? Ué, ainda perguntei, tá, é no tá, vermelho, hein? Então. É no azul, pô. Você tem que entrar na nossa base, gente. Senão seria muito fácil, pô. Senão seria muito fácil. Calma aí, calma aí. Espera nós. Eu vou matar no zumbi aqui. Vamos, sai, vamos mandar lá. Tá. Ó, zumbi do. Tapeta. Zumbi do tapeiga? O zumbi me derrubou aqui, mano. Me derrubaram aqui, ó. Geles, vamos entregar. Nossa, TG tá muito. Mano, tamo muito perto aqui, velho. Cadê Moreca você? Moreca deve ficar. Moreca, bora, velho. Rapaz, chamou ele, deve. Ferrou, velho. Ah, mano, esquece sacanagem, velho. Esquece sacanagem, mano. Ai, que bosta. O Ted matou o Sam, tava piscando, não consegui matar ele. Aí depois. Bora, bora, tamo chegando. Nossa, ferrou, sabe? Boa. Vai, Sam, tô chegando. Gravando, boa, Sam, amassa. Maurek foi pra vala. Sai, mano, namorou esse zumbi aqui, velho. Os caras vão entregar a maleta. Avança, cadê a maleta? Droga, levei. Boa. Ai, daqui, Mico. Nice. Mano, no final tem que correr, velho. Os caras nascem ali, velho. Mano, nós estamos no final, tá velho. Como ah, velho! Mas que saco esse zumbi! Não, o Portugal morreu já. Morri já. Ai, meu Deus do céu, zumbi filha da mãe. Mano, eu cheguei lá no final, velho. Tem que estar o time todo no final, velho. Senão não dá. Tinha que ser logo essa dose lixo. Nossa, tomei na cara, velho. Que mentira, velho. Eu, rapaziada. Eu ia matar o cara, mata o zumbi. Ah, pra lá, velho. É isso, que mentira, mano. Ô, zumbi. Ah, mano, não dá não, velho. Zumbi. Boa, tá. No zumbi, mano. Não deveria te grudar no zumbi, velho. Na verdade, deveria, porque tem que matar ele também. E meu, vou fazer uma estratégia, velho. Eu vou jogar no teclado mouse. Teclado mouse essas horas é bem mais fácil. Oh, meu Deus do céu. Não é, velho. É assim, não, ó. Vê, ó. Não, não no X1, velho. Pra não grudar no zumbi é melhor mesmo. Daí eu perco pra tirar, não atira. Ficou batendo, dando coronhada. Bora, próximo. Sai daqui, Zô. Ah! Mano, eu vou ficar disso aqui eternamente. Vai. Nossa, pior que a gente chegou perto, viu, velho?
Ah, tem que entregar pra acabar? Claro. É. Eu sei que tinha tempo. Rapaz, o Jota pegou, cadê o Jota? Deixa eu ganhar, velho. Pode ganhar, pode ganhar. Vamos deixar os caras ganhar aí, velho. Gruda, né, filha da... Não, vamos deixar os caras ganhar, velho. Vamos deixar eles entregar. Para puxar o próximo. O Marek tá só se matando, vem, vem, vem. Bora, rapaz. Botou tiro na cabeça do Marek aqui, não morrendo. Vamos ver. Nossa, alguém pegou? Alguém pegou? Alguém pegou? Não sei, velho. Tem que estar aqui, velho. Eu tô aqui na base. Ô, filha da puta! Cadê o negócio, velho? Cadê? Quem tá a maleta, velho? Deixa eu ver. Pera aí, tá lá atrás. Vou ter que voltar lá. Ô, desgrama. Ah, o Jota pegou, Fica pega. Mata esse zumbi que eu mano, aqui, velho. O Jota vai entregar aqui. Pior que deve ser mais rodada, né, velho? Não, não. Nossa, se tiver, nós já vai entregando logo lá. Acho que é duas rodadas. É duas. Cruz, credo, isso aqui serve isso doido. A ideia foi boa, o problema é que o bagulho é muito distante, é muito difícil essas porras, esses bichos aí, doido. É, esses bichos que atrapalham, velho. Não sei se dá pra ter controle, como é que é. Eu vou deixar na ganhar de novo pra acabar? Obviamente. Cara. Obviamente. Então vou ter que correr desse zumbi logo aqui. Vai. Sai daqui, ó. Fala, tamanho. Cadê? Eu tô perdido aqui já. Quem tá com a maleta? Tem que pegar ela ainda. Portugal vai bater em mim. Portugal não, o zumbi. E tropeçou de nada. Ah, tá aqui no meio a maleta. Almeida? Agora mudou os lados, né? Aham. Sai daqui, miséria! Sai daqui, seu cachorro! Toma. Sai daqui, seu cachorro! Toma. Porra, seu safado, você tá ferrado, mano. Nunca nem vi. Ó, fela da mãe! Puxa pistola, mano. Se fosse assim na vida real, eu já teria morrido, velho. Acabou, galera. Se despedam. Despedam? Despeça. Zumbizada. Rapaz, ganhei 8 mil, hein? Serviço cara. Ganhei 24. Credo. Ih, rapaz. Tu é, mano? Ribeiro! Olha o tamanho da cabeça do macaco. Tamanho do coco.